Simulator 2. E galera, hoje estamos aqui no multiplayer, mais um comboio muito top pra vocês. Eu já tô um tempão sem gravar o Euro Truck, então pra gente continuar com o Euro Truck multiplayer, já vou pedindo já desde o começo do vídeo pra você já soltar o seu like, o seu joinha, que é muito importante. Eu já estou aqui com o Renan Gamer. Fala, Renan, seu doido, beleza, mano? Cachaceiro? Salve, rapaziada, tamo junto de novo aqui, mano, é nóis. O Fabinho tá comprando um caminhão, não é mesmo? Ah, verdade, meu caminhão tá ali no fundo, ó. Deixa eu mostrar, ó. Acabei de comprar um caminhão novo. Pra mim, você tá com um caminhão preto. O Alex tá aí também, mano. Tá esquecendo. Fala, Alec. E Alec? De boa na lagoa, Alec? Bagulho é doido mesmo. Vambora, Alec. Ai, ai, ai. As fumaças falaram por mim. As fumaças falaram por mim, né, Alec? A fumaça de diesel, né, Alex? Mano, parece o CJ do GTA San Andreas, né, mano? Sem zoeira, mano. Não, brincadeiras à parte, né? Vai lá personalizar o seu caminhão agora? Vou. Bem lembrado, galera, é o seguinte. Acabei de comprar o meu novo caminhão, que é esse Volvo FH16. E vocês sabem, com o Fabinho apaixonado por Volvo, né, cara? Então, ah, é ó, dois, zerinho. Então, mano, é acabei dois. De sair da loja, Renan. Nosso Volvão zeradinho. Eu vou estar agora personalizando. Acho que eu vou colocar igual de vocês, a mesma skin, pra gente fazer um comboio bem bacana, Renan. Só que eu vou estar aumentando o CV. Vamos colocar a potência máxima, cara. Vamos chegar acelerando esse caminhãozão, hein, Renan? Você comprou aquele eixo virável no meio, é? Dá pra colocar. Eu não sei se eu vou... Será que eu equipo 8x4? Acho que não, Renan. Ah, eu tô com 6x2 traseiro, mano. Ah, eu vou colocar 6x2 central, Renan. Eu também curto esse daí. Então, você tá traseiro? Não, mas eu uso 6x2. Eu tô com traseiro, vou mano. Vou pegar traseiro também, então. Eu tô com o meu, aquele um que dá pra, sabe, mexer na... Peguei a suspensão dele, baixar, quer ver? Vamos meter 750 CV aqui, Renan? Ó, partiu? 6x2, galera. Pra quem não sabe trazer aí, ó, se você apertar a letra U, pode ver que o pneuzinho ali vai começar a erguer lá, ó. Padrão, né, Renan? Da hora. Padrãozão, filhão. Renan, é o seguinte, eu vou estar pegando o meu com os detalhes, o branco em preto, com amarelo, muito top, motorzão de 750 CV. Só que agora, Renan, precisa saber qual que é a textura que vocês estão utilizando, qual que é a cor que vocês estão utilizando aí. Alguém lembra? É o Sage? Peraí, vou lá na... Sage, não é? É o Sage. Ela tem um risquinho no meio. Que cor que é em cima? E no meio e embaixo? É meio verde água. Meio verde água e embaixo branco e meio preto. Embaixo, no meio é preto? Peraí, meio preto? E no meio é branco. Branco, branco mesmo. Embaixo é branco. E é um verde meio que puxando pra água. É, exatamente. Bom, não sei se eu peguei o certo. Desculpa aí se eu não pegar o certo, mas eu tentei equipar igual. Só que lógico, eu vou primeiro colocar uns detalhes aqui, Renan. Vamos estar colocando aqui a maçaneta, vamos deixar cromada. Vamos colocar aqui o retrovisor cromado. Vamos deixar nosso caminhão como, cara? Chave demais, mano. Nosso caminhãozão aqui tá novo também, tá zero. Zerão? A roda tem que ser cromada zero, também, né, Renan? Tem que estar cromada a roda. Quantos quilômetros meu caminhão tá rodado só? Quantos, 16 Renan? Mil. Só 16 mil? É, caraca. Recém, comprei ele novo. Mas tá mais novo que a sogra, então. Tá menos zerado que a sogra. Opa, opa, opa. Aí, ó. Vou colocar aqui, beleza. Já tá bacana. Não vou personalizar muita coisa, não. Meu CPU vai sair voando aqui, velho. A ventilação. Será que eu comprei certo, Renan? Não sei se é, não tá igualzinha a tia pintura, não, mas tá bom. Vambora. Calma aí, deixa eu virar aqui, filho. Segura. Virar aqui. Virar aqui. É isso, Fabinho, chuta o microfone. Não sei se... Chutar tá certo, chutar, né? Não é pra ter chutar. Virou bola agora, pra não sei se a galera não viu meu microfone no vídeo agora. Deu um soco aqui nele, rapaz. Foi para lá no outro lado. Bora, vambora. Depois de 50 anos, galera, o Fabinho termina de equipar o caminhão dele aí. É. Vambora. Puxa a frente aí, puxa, vai. Não,
Não, mas né, tem que pegar uma carga aí. Então passa na frente, por causa que o Alec falou que as fumaças, tá certo? Que as fumaças falaram por ele, então vai embora, Alec. Então ele vai ficar pra trás pra ele sentir as fumaças no nariz dele. Um salve pro Rex aí. Fala, Rex. O Rex. Vamos se embora, hein? Um salve. Ficou alegre. Ó, o cara foi quicado do servidor aí, Renan. Quem? Olha lá, o... tava parado. Gamer Boss. Boss, quer dizer. Boss. Quase que você falou. Eu falei errado. É boss. Bom, você falou uma coisa que não devia aí, Fabinho. É, agora é friend frame, moral, pessoal. Agora é friend frame, né? Agora tem que falar friend bumbum, frame, tá nádegas, né? Não pode mais falar aquelas outras coisas. Não pode falar mais nada. Galera, qual é a carga que a gente pega aqui, mano? Véi, qual que é a mais carga mais perto aqui, mano? O Alec falou que ia levar uma carga de erva, Renan. Vamos pra Rotterdam, galera. Vamos pra Rotterdam. Que a gente vai levar. Vamos pra Rotterdam. Não assume esse BR, não. Vamos virar aqui, ó. Rotterdam. Vamos dar aquela... Agora vamos dar aquela resinha aqui. Galera, o barulho de caminhão, beleza, obrigado por estar passando aí. Pode vocês vão aí, seus cachaceiros? Rotterdam. Ah, eu tenho uma caçamba. Cachaceiro, não. Eu tenho uma caçamba pra Rotterdam, galera. Fechou, já era, nossa, mano. Nossa, aí sim, fechou, nice. Fechou, vamos que bora, então. Deixa eu só engatar minha carga aqui. Eu vou engatar a minha aqui também, é uma caçambinha. Olha o barulho aqui em casa, minha mãe gritando com a menina, isso é normal, todo mundo louco aqui em casa, não liga não. Igual o dono do canal. É, não, tá errado. Quem é louco é o Fabinho, rapaz. O Fabinho que doido com esse negócio. O Fabinho o quê? Não, não conheço. Deixa eu estacionar aqui, peraí. Deixa eu pegar minha carga, da espera Bahia. Aí, seus pingos. É da calma. Bahia que. Nossa, galera, olha isso. Não tem direito no G29, a gente não tem direito. Olha isso. Nossa, ele tá entrando na carga, velho. Que é isso, mano? Olha isso! Vambora! O Fabinho entrou dentro da carga, galera. Pra que física, pra que nesse jogo? Bora! Vambora então, vambora! Vou seguir vocês, hein? Ó, vai virar pra direita aí, mano. Depois vira pra esquerda. Não, pra que, rapaz? Eu não respeitei nada aqui, não. Tem que reparar em sinal, não. Não, vai. O que aconteceu? O que aconteceu? A arma que nós tá indo, filho. Ih, rapaz, o Fabinho barbeirando, galera. Pô, o Fabinho barbeirando, galera. Aí não dá, mano. Não dá. Olha, eu tô quase saindo da cidade aqui e ele não apareceu ainda, galera. Mas aqui é motorista consciente, tá bom? Não é cachaceiro. Não, mas aqui ele sempre carrega uma cachaçinha junto. Mentira. É mentira, galera. Não, pera aí que tem um semáforozinho aqui. Tem que segurar aqui, ó. Senão não dá pra ir, não. Você vai ter que esperar agora um pouco. Beleza, espera aí que eu tô indo aqui bem devagarzinha, 20 por hora aqui. Vou pegar a minha caixa. Nossa, o freio tá forte. Você viu, Alec? Só deu uma seguradinha, parou o caminhão. Meu, essa sensibilidade do freio tá no último também, quase. Tá quase no último a sensibilidade do freio. É, filho. Ô, Renan, eu quero colocar marcha pro volante, cara, porque eu só tenho marcha na borboleta, mano. Eu tô sem ainda o câmbio. No G27 eu tinha o câmbio, né? Mas agora o G27 é do Renan, galera. Pra quem não sabe, eu dei o meu volante velho pro Renan. Velho não, né, Renan? Modo de se falar. Eu tô falando velho por quê? Porque agora não, tem mano, esse, né? Velho sou eu. Eu que sou velho. Tem 17 anos já. Isso daí é velho. Falou, Renan já tá com 17. Se não é novinho. É, ano que vem é 18. Eu mês que vem tem aniversário, Renan. Em outubro, dia 11 de outubro. Eu vou fazer 19 anos. Já, mano? Já, Fabinho. Eu ouvi falar, mano, diz que quando chega aos 18, a idade voa que nem um pássaro. Voa, velho. É uma desgraça, mano. É uma desgraça, mano. É verdade. É sério. Caralho, mano. Boa, é uma desgraça. Na moral, Fabinho. Ó, é friend friendly, mano. Não pode falar essas coisas mais não, hein. Cuidado. Friend friendly. Eu esqueci, pessoal. É. Desculpem. Fogo na mão. É, pessoal. Eu conheço esse ditado, hein. Vambora, Renan. Vambora. Pisa fundo aí, Fabinho. Agora vamos acelerar essa bagaça. Ah, eu já vou acelerar aqui. Já vou começar acelera, meus projetos aqui. Acelera muito. Como que é, Renan? Vem. Vem ver o que você fez aqui. Bateu tudo, rapaz. Você não. O que eu fiz? Vem. Eu não assumo esse B.O., não fiz nada. O que aconteceu aqui? Você bateu em mim?
Deu uma encostada. Barbeiro. Depois fala, ah, o Fabinho é barbeiro. Chega outro e bate na minha traseira aí, ó. Mas é verdade, quem assiste meu canal sabe que o Fabinho é barbeiro, galera. Isso é verdade. Ah, o Renan vai passar no posto, eu vou embora. Tchau pra você, Renan. Vai dormir aí, ó. Que posto, rapaz? Eu vou tirar a soneca aqui, porque você está aqui vendo a tartaruga. Ah, o Renan é estrelinha, quer andar na frente. Ah, Fabinho, quantas semanas você tá aí, Fabinho? Sei não. Ó, Vivi, não doida aí, vamos buzinar. Ah, vai capotar, filha da mãe. Vamos buzinar. Bati! Ô! Lá. O que o cara tá falando no rádio? Ah, o maluco, ele falou. Maluco. E aí, mano, manda um salve no vídeo aí, tá gravando. Aqui não tá sendo a voz dele. Ah, já passou. Eu tô com meu volante muito, muito demorado pra virada, eu não tô acostumado, velho. Mudei a configuração dele. Ô, como é que funciona o negócio do volante lá pra configurar? Vê um... Ele gira. Ele gira, do caminhão anda. O Renan caiu. A net do Renan acordou. Ele vai voltar xingando. Conhece, Renan? Jag? Ó. Ó, internet movida Jag aí, ó. Cuidado aí que eu parei aí atrás, mano. Internet movida Jag aí, ó. Que eu tenho movida que... a querosene, velho. Né? Não, beleza. Agora tá reconectando e o Fabinho tá logo na minha frente. Não sei se é o Fabinho ou o Alex. É um dos dois. É o Fabinho. Eu vou pro lado esquerdo da pista, cuida. Beleza, eu tô do lado direito. O Renan tá na traseira do Fabinho, hein? Colado. Vou colar bem na traseirinha do Fabinho. Calma aí, Fabinho. É louco? Tô chegando aí. Deixa esse paleque, Rafael. Eu não sei esse BL, não. Não, mas ele vai ficar com a fumaça. As fumaças falaram por ele. Deixa ele lá. As fumaças falaram pro Alec. Ó, travou o jogo. Travou. Travou a estrada. Eita, aí. Então. Essa travada daquela vez deu merda. Você lembra? É, eu lembro. Mano, aquele vídeo foi muito da hora, mano. Eu bati na traseira do caminhão dele, galera. Eles são voando que nem um bicho piruleto. Né? Ah, bicho piruleto. Vambora, Renan. Vamos lá. Minha décima segunda. A primeira tá andando mais que a décima segunda. Oxi. A minha décima primeira deu 140 aqui no meu voo. Segue aí, seu doido. Ó o avião, galera. Ó o avião lá, ó. Você sabe qual que é a diferença do avião e do caminhão? Não. É que o avião voa. O caminhão também. Eu vi isso daí, mano. Quase, hein, galera. Quase que foi, por pouquinho, velho. Não, acontece. Vamos acelerar aqui. O negócio é louco. Motorista muito bom. Fabinho. O que é? Fabinho. O que? Oi. Tudo bem? Vai me podar? Olá. Não, porque tem uma curva ali na frente, não é dupla. Senão ia podar. É pra entrar ali na frente. Não é pra entrar, é pra ir reto. É pra ir reto, quer dizer. Cuida, vem devagar agora que a minha direção aqui tá meio estranha. Não tô conseguindo controlar o caminhão. Minha estranha tá balançando. Segura. Barbeiro. Segura que aqui é 40, filho. Nós estamos em 120, mano. Calma. Ah, que 40, rapaz. Aqui nós fazemos 80. Você tá tirando com nós. Renan, é curva. Respeita. Não, que respeito é nada, tio. Faz um bagulho quebrando asa aí, fazendo vai quebrar, um zigue-zague. Vai quebrar a minha cara se eu bater o caminhão aqui. Não dá nada não, mano. Não dá nada. Vambora. Vai. Vou confiar no C. Vai. Pisa. Acelera muito. Acelera. Ó, vovô tá como. Tá daquele jeito. Ó o solzinho batendo na cara. Ixi, mano, esse solzinho aí, ó, Fabinho, fica pra esquerda aí. Fica batendo na cara. Ô, Fabinho, não entra na direita, Fabinho. É o Fabinho barbeiro, galera, ó. Eita, que é isso daí? Que é isso, tá? Ai. Ah, mano, de novo, tô travado, Fabinho. Ah, não, mano. E ela? Ele tá travando, mano. Tá louco, Renanzinho. Só as quebra-monstra, rapaz. Eita, filhão. Renan, tem quantos quilômetros aí pela frente? Eita, rapaz. Olha mesmo. O MS do Fabinho foi lá em 1048, Renan, galera. Eu não sei você, mas eu vou estar fazendo a parte 2 dessa viagem. Vou finalizar o meu vídeo por aqui. E se você quer receber, então, os próximos vídeos aqui do canal, se inscreva, que temos vídeos novos pra vocês todos os dias, às 11h30 da manhã, às 2h30 da tarde e às 6h30 da noite. Eu vou parar aqui no acostamento. Se a galera quer que eu continue essa viagem, é só deixar o like e se inscrever no canal, que muito em breve eu vou continuar. Então, Renan, quer mandar aquele abração pra galera? Fica à vontade. E tamo junto, seu doido.
É isso daí, galera. Pra quem gostou do vídeo, deixa aquele like e comenta aí embaixo aí pra gente aí o que você está achando aí das gameplays aí do canal, como é que tá sendo aí. Dependendo do apoio de vocês, a gente vai estar trazendo mais um vídeo por dia aí, beleza? Então, vamos ver o apoio de vocês e como é que vai ser. E é nóis, rapaziada. Tamo junto. Valeu, valeu, Alec. Valeu, papi. Tamo junto. E se agora finalizar esse meu vídeo por aqui, aquele abraço, fiquem com Deus. Valeu, família Crazy Gamer. Tamo junto. Falou, rapaziada. Fui. Ô, oh, barbeiro, quase fechou. Quase fechou que eu vi, Renan. Não. Aqui é freio, mano. Aqui é freio. Eu vou direto. Valeu, galera.